Vamos nessa aula estudar sobre valor numérico de expressões algébricas. Então vamos ver essa situação aqui com Dimas. Dimas comprará uma camiseta e uma bermuda. Quanto ele vai pagar? Podemos imaginar quanto custa cada uma dessas peças de roupa e calcular, como no quadro abaixo, o valor total em cada caso. Por exemplo, ele vai comprar uma camiseta e uma bermuda, ou seja, o valor X, que é o valor da camiseta, mais o valor Y, que é o valor da bermuda. Se a camiseta for R$ 10 e a bermuda for 15, vai ser 10 mais 15, que é 25. O X aqui eu troco por 10 e o Y aqui eu troco por 15. 10 mais 15, 25. Mas se a camiseta for R$ 12 e a bermuda for 16, o X trocando por 12 e o Y trocando por 16, vai ser 12 mais 16, que dá R$ 28. Se a camiseta for R$ 18 e o Y for R$ 14, então eu vou somar o X aqui, eu vou trocar por 18 e o Y eu vou trocar por 14, X 18, Y 14, X mais 14, somando R$ 32. Então aqui são algumas hipóteses para o preço que ele irá pagar dependendo do valor da camiseta e dependendo do valor da bermuda. Então com isso a gente calcula o valor numérico de uma expressão como essa, tá? X mais Y. Se eu der o valor do x e der o valor do y, simplesmente soma as duas. Se fosse subtração, subtrairia as duas, tá? Vamos à outra situação. A Companhia de Entrepostos e Armazéns Gerais de São Paulo, a CEAGESP, comercializa uma grande variedade de produtos que vão desde alimentos frescos, como verduras, legumes, frutas e peixes, até flores, mudas de plantas e outros. No dia 12 de junho de 2018, a dúzia de lírio custava R$ 17,35. Observe o quadro a seguir, que mostra quanto uma pessoa gastaria de acordo com a quantidade de dúzias de lírio comprada. Então, por exemplo, aqui na tabela, o valor da dúzia é R$ 17,35. Se ela comprar duas dúzias, 2 vezes 17,35, que dá R$ 34,70. Se ela comprar 4 dúzias, 4 vezes 17,35, que é R$ 69,40. 6 dúzias, 6 vezes 17,35, R$ 104,10. 9 vezes 17,35, dá R$ 156,15. Então, aqui embaixo, ó, considerando o N, o número de dúzias de lírio comprado, podemos escrever a seguinte expressão algébrica, ó. N vezes 17,35. Isso daria o valor a pagar, tá? Então, isso aqui é outra forma de trabalhar com álgebra, fazendo as generalizações para descobrir o que é necessário em cada questão. Vamos aos exercícios. Calcule o valor numérico das expressões algébricas para os números indicados. Então, aqui a gente tem a primeira expressão, é menos 4 vezes x vezes y. A gente vai trocar aqui o x por 1 e trocar o y por 3. Então, são valores que a questão já dá, tanto a expressão como os números. Como é que a gente faz? Troca o x por 1 e y por 3. Então, a gente vai fazer menos 4 vezes o x é 1 vezes o y é 3. Menos 4 vezes 1 vezes 3. Menos com mais dá menos e menos com mais dá menos. 4 vezes 1, 4. 4 vezes 3, 12. Resultado? 12. Menos 12. Vamos à letra B. Para a letra B, a gente tem a expressão 3 vezes, ó, aqui. 3 vezes A mais B. A gente vai trocar o A por 5 e troca o B por menos 1. Então, aqui vai ser 3 vezes 5 mais menos 1, que é o valor do B. E aqui simplesmente resolve, ó. Primeiro, multiplicação. 3 vezes 5, 15. Mais com menos dá menos, repete o 1. E 15 menos 1, 14. Esse é o valor numérico dessa expressão algébrica. Vamos à letra C. Para a letra C, a gente já tem uma expressão um pouco mais longa, ó. 3 vezes x ao quadrado mais 2 vezes y. A gente vai trocar aqui o x por 1 e o y por 0, ó. X troca por 1, y troca por 0. 3 vezes x é 1 ao quadrado mais 2 vezes o y é 0.
Resolve primeiro a potência e a multiplicação. 3 vezes 1 ao quadrado, 1 vezes 1 é 1. 2 vezes 0, 0. 3 vezes 1, 3, mais 0, igual a 3, tá? Letra C. Vamos à letra D agora. Na letra D, a expressão é 2 vezes x mais z menos 9. E a gente vai trocar aqui o x por menos 3 e o z troca por 1 meio. Então, 2 vezes x troca por menos 3. Sempre que ele tiver sinal, o ideal é colocar entre parênteses, mais o z. O z é 1 meio. Repete o menos 9. 2 vezes menos 3 dá menos 6, mais 1 meio, menos 9. Então, aqui a gente vai somar logo os números inteiros. Menos 6 com menos 9 dá menos 15. Repete 1 meio. E a forma mais fácil de fazer resolver essa fração aqui é fazendo o MMC, que é 2, de 2 e 1. Divide pelo número de baixo, multiplica pelo número de cima. 2 dividido por 1 dá 2, 2 vezes menos 15 dá menos 30. 2 dividido por 2 dá 1, 1 vezes 1 é 1. Menos 30 com mais 1 é menos 29, repete o 2. Essa é a resposta da letra D. José Carlos comprou um aparelho de som que custava X reais. Ao pagar a conta, recebeu um desconto de R$ 20. Qual das expressões algébricas abaixo corresponde à situação descrita? Ó, x reais e menos 20 reais. X menos 20, qual a expressão? Letra D. Tá? Então, é simples trabalhar com expressões algébricas. É só necessário atenção. E se você sabe trabalhar bem com expressão numérica, lógico que você vai saber trabalhar bem também com expressões numéricas. E vice-versa. Se você sabe trabalhar bem com expressões numéricas, vai saber trabalhar bem com expressões algébricas. Uma ajuda a outra. Questão 3 da página 113. Em uma corrida de táxi, o valor pago varia de acordo com a quantidade X de quilômetros rodados. Considere o valor a ser pago pela corrida, representado pela expressão. Então, a expressão é 2,40 ou R$ 2,40 vezes x mais 5. Calcule o valor a ser pago em real se a corrida for 5 quilômetros. Então, se a corrida for 5 quilômetros, significa que eu tenho que trocar o x por 5. Então, aqui vai ser 2,40 vezes 5 mais 5. Primeiro multiplica, depois soma. Então, eu estou adiantando fazendo a multiplicação. 2,40 vezes 5 dá R$ 12. R$ 12 mais R$ 5, R$ 17 é o valor a ser pago. Letra B. Repete a expressão e aqui agora eu troco o x por 100. X é igual a 100. Então, onde tem x, eu troco por 100. 2,40 vezes 100 mais 5. Aqui nem precisa fazer cálculo. Se são duas casas, dois zeros, a vírgula anda duas casas. Então, 2,40 vezes 100 dá 240 mais 5, que é igual a R$ 245. Letra C. Na letra C, a quilometragem agora é 0,75 quilômetros. 0,75, o valor do X. 2,40 vezes 0,75 mais 5. Fazendo a multiplicação, 2,40 vezes 0,75, eu tenho esse valor aqui, ó. Como eu tenho duas casas decimais, com mais duas casas decimais, eu vou pular aqui para quatro casas. Pula duas e mais duas. Então, aqui dá R$ 1,80. R$ 1,80 mais R$ 5. Total R$ 6,80. Vamos à letra D. Nessa letra D, vamos fazer com 1.200. X é igual a 1.200. Então, fica 2,40 vezes 1.200 somado com 5. Primeiro multiplica.
Multiplicando 1.200 vezes 2,40, eu tenho 2.880. 2.880 mais 5, 2.885 é o valor a ser pago. Para essa, o x vai ser trocado por 6,3. Então, fica 2,40 vezes 6,3 mais 5. Então, primeiro faz a multiplicação. Multiplicando 2,40 por 6,3, eu tenho duas casas decimais com mais uma, 3. Eu volto três casas, ó. 1, 2, 3. Fica 15,12 mais R$ 5. R$ 15 mais 5 dá R$ 20. 12 é o valor a ser pago. Último, letra F. Nessa, o X vai ser trocado por 10,5, como pede a letra F. Então, fica 2,40 vezes 10,5, que é o valor de X, somado com 5. Multiplicando, o resultado ficou 25,20. São duas casas decimais com mais uma, 3. Ó, volta 1, 2, 3, a vírgula fica aqui. 25,20. Mais R$ 5. 25 com mais 5 dá R$ 30,20 é o valor da letra F. Vamos à questão 4. Para cada festa contratada, um buffet cobra uma taxa fixa de R$ 200, mais R$ 8 por criança até 12 anos e R$ 20 por convidado acima dessa idade. Letra A do quarto. Qual é o valor fixo cobrado pelo buffet, independentemente do número de pessoas? A questão já informa R$ 200. Letra B. Que expressão podemos usar para calcular o orçamento de uma festa para C crianças e P pessoas acima de 12 anos? Então, a gente vai usar as informações, ó. 8 por criança. Então, é 8 vezes criança mais 12 por pessoa. Não, 20. 20 por pessoa. Então, 20p somado com a taxa fixa de 200. Então, 8 vezes o valor a quantidade de crianças mais 20 vezes as outras pessoas somado com o valor fixo de R$ 200. Essa é a expressão. Agora, quanto um buffet cobraria para realizar uma festa que tivesse 20 crianças e 30 pessoas acima de 12 anos? Então, a gente vai usar essa fórmula para calcular, substituindo os valores, ó. R$ 8 para 20 crianças, então é 8 vezes 20. R$ 20 para as 30 pessoas, mais os R$ 200 fixos. Então, calculando isso, nós teremos 8 vezes 2, 16, dá 160. 3 vezes 2, 6. 20 vezes 30 dá 600, mais R$ 200. E somando 160 mais 600 mais 200, eu tenho R$ 960 o valor cobrado pelo buffet. Questão 5. Observe a figura ao lado em que os quadrados têm lados de medida x. Qual a expressão que representa o perímetro da figura? Para calcular o perímetro, eu tenho que somar todos os lados, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 vezes x, porque aqui está informando que os lados medem x. Letra B. Qual o perímetro dessa figura se x for trocado por 3,7? Então, é 24 vezes x e o x eu troco por 3,7. Então, vamos multiplicar 24 vezes 3,7. Multiplicando, eu tenho 88,8. Então, 88,8 centímetros. Letra C. Qual a expressão que representa a área? Se cada quadradinho tem lado x e x, se é um quadrado, então é x vezes x. Cada quadradinho vale um x ao quadrado. A gente precisa contar quantos quadradinhos tem aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
São 12 quadradinhos. Então, aqui será 12 vezes x ao quadrado, 12x ao quadrado. Letra D. Qual é a área dessa figura se trocarmos o x por 0,6 centímetros? Então, a fórmula da área é 12x ao quadrado. Eu vou trocar 12, e onde tem x, eu troco por 0,6, que será o quadrado, porque o x é o quadrado. 12 vezes 0,6 vezes 0,6. 6 vezes 6, 36. Vai 3. 6 vezes 0, 0, 3. 0 vezes 6. 0 vezes 0, 0, 36. Então, aqui dá 0,36. E multiplicando isso por 12, eu tenho aqui 4,32. 4,32 centímetros quadrados. É a resposta da letra D. 4,32 centímetros quadrados. E essa questão 6, bem simples. Na área quadriculada abaixo, considere Y como a área de quadrinho em centímetros quadrados. Então, Y corresponde à área de um quadrinho. A área do retângulo A. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui eu tenho 8 vezes o valor do y, porque o y vale 1. 1y, 2y, somando todos, eu tenho 8y. Fazer a mesma coisa que a área do quadrado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9y em centímetros quadrados, centímetros quadrados. E a área do triângulo C. 1, 2, 3, 4,5. Então, 4. E meio y em centímetros quadrados. A metade da área do retângulo A, se o A tem 8, a metade é 4. 4y em centímetros quadrados. E a terça parte do B. A terça parte do B é dividir ele em três partes. 9 dividido para 3 dá 3. 3y em centímetros quadrados. E com isso a gente finaliza a atividade dessa aula e vocês vão repassar todas essas respostas com o cálculo, principalmente a questão 3, todas com resposta e cálculo, para o caderno, tá? Para enviar para mim as respostas. Então, boa semana para vocês. Revisem o que vimos nessa aula, que vai ser muito importante, tá? Então, boa semana para vocês e até a próxima aula.